Olá, amigos. É um prazer estar mais uma vez com vocês para podermos falar um pouco do nosso Evangelho segundo o Espiritismo. O meu nome é Márcia Paris Ewald e, pedindo a proteção divina, o amparo do plano espiritual maior que sempre nos acolhe e nos ajuda, nós pedimos permissão para começarmos essa pequena exposição de hoje. E o assunto que nós trataremos nesse momento, ele está lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no seu capítulo 3, nos itens 6 e 7, e também no 13 ao 15, e trata da destinação da Terra. É muito interessante esse capítulo porque afeta a todos nós, né? Nós devemos conhecer para onde nós vamos, o que nós podemos fazer para que isso transcorra da melhor maneira possível, né? Então, todos nós, ao sairmos da nossa casa, deixarmos aquele nosso momento de lazer, a nossa família e buscarmos a casa espírita, como acontece em todos nós, não é? Que nos recebe sempre de braços abertos, isso é um fato. Nós temos os nossos objetivos, vários objetivos, cada um dentro da sua procura. Muitos de nós, então, procuram a casa espírita em busca da saúde espiritual, a resolução de um problema familiar, a melhora de um problema físico de saúde. Outros ainda vêm até a casa espírita à procura de um abrigo, à procura dos amigos, da confraternização espiritual, faz bem para minha alma, faz bem para o meu espírito. Outros ainda, outro grupo de pessoas buscam na casa espírita o trabalho, o momento de exercitar tudo aquilo que elas já aprenderam. Enfim, nós citamos três, mas são muitos os motivos que nos levam à casa espírita. Nós temos prazer em deixar a nossa casa, deixar por momentos, por horas, o convívio com a nossa família para irmos até a casa espírita em busca de alguma coisa ou para oferecer algum tipo de serviço. Então, de uma forma ou de outra, todos nós fazendo isso, nós estamos atrás da felicidade. Procurando viver bem, procurando viver em harmonia. E isso a casa espírita nos concede, ela nos traz esse bem viver, essa harmonia. Quanto mais nós aprendemos, nós vamos entendendo, né, como nós devemos viver para que vivamos melhores. E nós concordamos, todos, né, eu tenho a impressão que concordam, que viver em harmonia, principalmente nos dias de hoje, no nosso planeta Terra, é uma tarefa bem complicada, pois nós nos perguntamos, vez ou outra, né? Como ser feliz vendo nossos irmãos envolvidos na miséria, na corrupção, na prostituição? Nossos irmãos, sim, porque somos todos filhos de Deus. Então, o outro que eu não conheço, que às vezes eu nem vi o rosto, mas tenho notícias de que ele está numa situação ruim, na miséria. Eu não posso ser feliz completo, por mais que eu tenha tudo. Se algum irmão meu não tem o necessário, eu não posso estar feliz completamente, né? Como viver bem se a violência assola os nossos lares? Como poderemos ser felizes vendo tanta infelicidade ao nosso redor? As notícias de crimes, as notícias de guerras, de acidentes violentos, de desastres naturais, onde muitos perdem a vida, chegam até nós através do grande noticiário, diariamente, né? Hora a hora nós recebemos essas notícias. E nós continuamos a perguntar: por que tanta infelicidade na Terra? Será que ela foi feita apenas para isso? Para sermos infelizes, para sermos punidos, para passarmos momentos desagradáveis, não é? Mas ao abrirmos o Evangelho segundo o Espiritismo, nesse capítulo 3 que nós estamos tratando hoje, nós nos deparamos com essa frase dita por Jesus. Jesus nos disse: Não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Há muitas moradas na casa do meu Pai. Se assim não fosse, eu já vou-lo teria dito, pois me vou para vos preparar o lugar. Depois que eu me tenha ido e que vos houver preparado o lugar, voltarei e vos retirarei para mim, a fim de que onde eu estiver, também vós aí estejais.
um grande consolo para nós. Jesus está nos preparando um bom lugar, né? A casa do Pai, então, é o universo todo, não só a Terra, esse planeta que nós estamos momentaneamente habitando. A casa do Pai é o universo, é gigantesco. As diferentes moradas são os mundos que circulam o espaço infinito e oferecem a todos os espíritos que nele encarnam, em cada um deles, né, moradas correspondentes ao grau de adiantamento de cada espírito. Então, se hoje nós estamos encarnados aqui na Terra, é porque nós temos o grau compatível com o mundo Terra. Outros espíritos menos evoluídos, menos esclarecidos, então, estão em mundos mais primitivos, e outros espíritos mais depurados, mais evoluídos, estão em mundos melhores. Então, cada mundo tem os seus habitantes com a compatibilidade moral, intelectual daquele mundo, não é? Independente, então, da diversidade dos mundos, todos são diferentes, essas palavras de Jesus, elas também podem se referir ao estado bom ou ruim, não é? Do espírito que está lá na erraticidade, que é o estado daqueles que esperam por novas encarnações. Então, quando nós falamos em erraticidade, o que é isso, não é? Nós, quando desencarnamos, nós vamos para o plano espiritual e ficamos aguardando uma oportunidade de uma nova encarnação para continuarmos a nossa existência, o nosso progresso, o nosso aprendizado. Espaço de tempo entre uma encarnação e outra é a erraticidade. Então, mesmo lá na erraticidade, esses graus de mundos também existem. Espíritos mais depurados procuram os seus, né, aquelas companhias mais depuradas. Espíritos mais ainda arraigados ao vício procuram companhias viciosas. Então, tudo é uma questão de afinidade, tudo é uma questão de sintonia, tanto aqui quanto lá no plano espiritual, na erraticidade. E muitos, então, se admiram de que na Terra haja tanta maldade, haja tantas paixões grosseiras, tantas misérias, tantas enfermidades, de tudo quanto é a natureza, né? E concluem que a Terra não deve ser uma coisa muito boa. Então, são as pessoas mais pessimistas, e nós vemos maldade, mas não, nem por isso nós vamos considerar a Terra como um planeta totalmente perdido, né? Então, mesmo que haja tanta maldade, paixões grosseiras, enfermidades de toda a natureza, nós não podemos concluir que a Terra é uma coisa triste, o pior dos mundos. Não, né? Por quê? Nós devemos, podemos e devemos considerar a Terra, que na Terra não está a humanidade toda. Nós falamos de Terra, nos conhecemos como seres humanos e achamos que só a Terra é povoada, só nós temos essa possibilidade de vida, né? Não, nós devemos considerar que na Terra não está a humanidade toda. Tem outros mundos, outros planetas, né? Mas apenas uma fração dela, uma fração dessa humanidade está encarnada aqui na Terra. Com efeito, a espécie humana abrange todos os seres dotados de razão que povoam os inúmeros orbes do universo, as inúmeras cidades, planetas, galáxias do universo, não é? Então, nós perguntamos o que é a população da Terra em face da população total desse mundo, desse universo gigantesco. Nós nos consideramos importantes, nos damos muito valor, mas a Terra é um planeta pequeno. Nós somos pequenos, poucos perto do universo do geral, né? Então, o que é a população da Terra em face da população total desses mundos? Muito menos, comparando, né, a população da Terra com a população do universo, muito menos que a população de uma aldeia em confronto com uma grande metrópole. Então, se nós compararmos uma cidade metropolitana, que tenha milhões de habitantes, com uma aldeia que às vezes nem chega a 1.000 pessoas, não é? Então, a Terra é essa aldeia pequena, a simples, face àquela metrópole gigantesca que abarca ali um universo muito maior de pessoas. Então, a Terra é pequena perante
todo o universo. E a população que está aqui é pequena perante a população das demais orbes do universo. A situação material e moral da humanidade terrena, nós que estamos encarnados aqui na Terra, nada tem que nos deixe espantado, não. Desde que nós levemos em conta a destinação da Terra e a natureza dos espíritos que a habitam, não é? A destinação da Terra, nós estamos indo para um planeta X, né, de comportamento melhor, tá? Mas todos aqueles que habitam vão ter que corresponder a essa melhora. Por quê? Todos têm que estar no mesmo patamar para que haja esse progresso. Então, quem julgasse a população de toda uma cidade grande, vamos dar um exemplo, né? Pelos habitantes dos seus quarteirões mais íntimos e mais sórdidos, faria uma ideia muito falsa. Então, se nós vamos numa cidade bem maior, não precisa ser uma cidade gigantesca, mas uma grande cidade, ela tem de tudo, não é? Ela tem a parte boa, ela tem aquela parte, como diz aqui na lição, sórdida, né? Ela tem de tudo. Então, se nós fôssemos colocados nesse quarteirão mais sórdido, nós diríamos que aquela cidade é daquele tipo? Não, aquele pedaço é assim. A cidade toda tem a parte boa também. Então, estou insistindo nisso para que a gente entenda que nós somos uma pequena parte do universo. Então, nós não podemos julgar a humanidade toda pelo comportamento das pessoas que estão aqui encarnadas na Terra nesse presente momento, né? Uma outra comparação que nós podemos fazer, olha, num hospital ninguém vê senão doentes e estropiados. Numa penitenciária vêem-se reunidas todas as torpezas, todos os vícios. Nas regiões bem insalubres, os habitantes, na sua maioria, eles são pálidos, são franzinos, são enfermiços, né? Pois bem, vamos tomar a Terra como um subúrbio, um hospital, uma penitenciária. E é isso que ela é simultaneamente. A Terra apresenta todo esse componente, né? E daí nós vamos compreender por que as aflições imperam aqui mais do que os prazeres, os gozos, não é? Por que nós não mandamos lá para o hospital aquelas pessoas que são com saúde? Quem vai para o hospital? Quem está necessitando de algum cuidado, quem está necessitando de médico, né? Nós também não mandamos para a penitenciária quem não precisa de nenhuma correção, né? Ele vai para um lugar melhor. Quem vai para a penitenciária é porque necessita de alguma correção, não é? Não é um lugar de deleite. Assim, então, como na cidade, numa cidade grande, a população não está toda dentro de um hospital ou dentro de uma prisão, também na Terra não está a humanidade inteira. Nós temos outras habitações, não é? E do mesmo modo, fazendo essa comparação, né, do mesmo modo que do hospital saem aqueles que se curaram, lógico, né, eu vou lá por um momento, resolvi aquele meu problema, melhorei a minha saúde, corrigi aquela deficiência, eu saio. Do mesmo modo, então, que do hospital saem os que se curaram e da prisão aqueles que cumpriram a minha pena, já paguei o que eu estava devendo, né? Já quitei aquele meu débito, então eu saio dessa prisão, né? Então, desse mesmo modo, o homem deixa a terra quando está curado de suas enfermidades morais. Então, se nós achamos que a Terra tem tanta coisa desagradável, tanta coisa ruim, vamos dizer, usar essa expressão mesmo, quando que nós vamos deixar a Terra, né? Quando nós estivermos curados, tá? Quando nós habitaremos um mundo melhor, quando nós estivermos curados, mas para que a gente esteja curado ou tenha quitado aquele débito que tínhamos, nós precisamos trabalhar, nós precisamos agir, nós precisamos mudar, nos modificar, né? E é muito interessante a gente começar a comparar a Terra com a humanidade toda, né? A Terra é muito pequena. Se nós notarmos, é interessante que nós notemos a pequenez da Terra em relação ao Sol,
Nós estamos fazendo essas comparações para entendermos que somos pequenos ainda, que temos muito que aprender e muito que caminhar, né? É interessante, então, notarmos a pequenez da Terra em relação ao Sol. E do Sol em relação a uma estrela de primeira grandeza. A Terra já é pequenininha perto do Sol, e o Sol, embora enorme, ele é pequeno perto de uma estrela de primeira grandeza, né? Mal comparando frente ao Sol, a Terra seria como uma poeirinha numa vidraça, ou seja, um nada, não é? Considerando que o Sol é uma estrela de quinta grandeza, a proporção seria a mesma se fosse comparada a uma estrela de primeira grandeza, tá? E o que dirá da Terra, que não é nem, não atinge o grau do Sol, não é? Então, se o Sol, uma estrela de quinta grandeza, comparado com uma de primeira, ele perde muito, a Terra perde muito mais, né? É bom, então, que a gente baixe um pouco a nossa crista. Nós não somos tudo isso, né? Tem muito mais, nós temos muito que aprender. Nós temos que nos conscientizar que temos que aprender, mas temos todas as ferramentas para isso. Deus nos criou para sermos felizes e temos essa possibilidade, mas temos que fazer a nossa parte, não é? E no livro Gênesis, Moisés nos relata que no início de tudo só existia Deus e ele resolveu criar tudo o que existe. E daí nós perguntamos: o que é Deus? E tá lá, a resposta está na primeira questão do Livro dos Espíritos. Deus é a inteligência suprema, a causa primária de todas as coisas. Isso quer dizer que Deus é o criador de tudo e que não foi criado. Ele sempre existiu, não teve princípio e também não terá fim. É eterno, né? E um exemplo para que a gente entenda isso, por que que Deus nos criou, por que que nós estamos aqui, né? Para que nós entendamos que tudo tem um objetivo e nós precisamos conhecer muito esse objetivo para trabalhar por ele. Então, um exemplo bem lógico que fica muito claro para a gente: quando se constrói uma casa, o objetivo aparece logo, né? Alguém vai morar nela. Nós construímos uma casa não para deixá-la abandonada, alguém vai se instalar aí. E esse trabalho da construção dessa casa, né, ele vai desde o projeto até o habite-se, onde nós temos permissão de nos instalar dentro daquela casa, não é? E durante esse processo, nós temos a contratação do arquiteto, do mestre de obras, dos pedreiros, dos encanadores, dos pintores, dos eletricistas e outros profissionais. Mais para frente, de um decorador, nós precisamos de muita coisa, mas esse projeto existe e ele vai se concretizando. Então, assim, olha, qualquer coisa que se faça só vai mostrar a sua finalidade num tempo futuro. Então, essa casa está sendo construída, mas a finalidade dela eu só vou entender e eu só vou usufruir um pouco mais à frente, num tempo futuro. Então, é interessante que nós saibamos para que a Terra serve e para que ela foi criada. É a nossa casa momentaneamente, né? Então, é interessante que a gente saiba para que que ela serve e para que ela foi criada, né? Então, a Terra, assim como outros mundos, outros planetas, ela foi criada para servir de morada aos espíritos, né? Nós temos essa possibilidade de estarmos aqui presentemente. Podemos dizer, então, que a Terra é uma escola bendita, onde todos nós devemos aprender para sermos melhores, aprender a ser melhores, não é? Nós temos essa possibilidade. Então, quando Deus cria espíritos, todos eles começam na simplicidade e na ignorância de tudo, absolutamente tudo, né? E com o passar do tempo, eles vão adquirindo conhecimentos, experiências, habilidades, tudo o que for necessário para o cumprimento daquelas tarefas que foram acordadas e que devem ser executadas, né? E todos nós temos essas oportunidades iguais, e sem preferências, sem vantagens para nenhum espírito. E no livro A Gênese, Kardec nos explica que era necessário aos espíritos, para a sua evolução, para nós, né, para a nossa evolução, agir
sobre a matéria. E Deus então nos dá uma habitação, que é o nosso corpo, que ele pode ir se adaptando às circunstâncias de acordo com as suas necessidades. E nós vemos desde lá do princípio que o nosso corpo foi se adaptando, né? Antes nós tínhamos necessidades mais grosseiras, então o nosso corpo era mais rude, mais grosseira. Hoje não, hoje ele está um pouco mais, vamos dizer, sofisticado. Em mundos melhores, o corpo é muito mais suave, muito mais fluídico, porque ele vai se adaptando às necessidades de cada mundo, não é? Então, dos estudos oferecidos pelos espíritos superiores, sabemos que de acordo com o adiantamento físico de cada um de nós, de cada um desses espíritos que habitam todos esses planetas, nós podemos classificar esses mundos em 5 categorias. Então, nós temos os mundos primitivos, que são aqueles habitados por espíritos em sua primeira passagem pela vida material. Quando eles começam a compreender as coisas, aqueles acontecimentos naturais que os cercam. Então, nós já passamos por esse mundo primitivo. A segunda categoria de mundo é o mundo de provas e expiações. E é o estágio em que nos encontramos. A Terra é um mundo de provas e de expiações, não é? O mal ainda prevalece sobre o bem. E nós percebemos isso aqui na Terra, embora sim em uma escala um pouco menor. E ainda que a todo momento a gente veja a guerra, a gente veja homicídio, a gente ouça falar em drogas, em miséria, etc. Tá? Mas esse mal, ele está tentando ser suplantado pelo bem. E segundo o Evangelho, segundo o Espiritismo, a Terra está perto de uma fase de transição, em que aqui ficarão só aqueles espíritos que tiverem um merecimento para viver num mundo de uma categoria melhor, um mundo mais civilizado, onde o bem predominará sobre o mal. Olha que interessante, hoje nós vemos o predomínio do mal. Um mundo melhor, o bem prevalecerá sobre o mal, né? Os indivíduos, então, eles trabalharão primeiro para o coletivo, pensarão no outro, depois pensarão na sua individualidade. O egoísmo já sendo deixado de lado. Primeiro trabalho pelo coletivo. Logicamente, eu vou receber, né, coisas boas de volta, mas eu penso em mim por último. Mas, como nós sabemos, a natureza não dá saltos, situações difíceis vão acontecer na vida das pessoas para separar esse joio do trigo. E quem persistir no bem, não se deixar levar pelas imperfeições, poderá encontrar aquela paz de espírito que todos nós buscamos, né? Então, essa é a segunda categoria dos mundos, provas e expiações, na qual nós estamos incluídos. Uma terceira categoria de mundo é um mundo de regeneração, em que o mal ainda existe, mas em escala bem menor. Olha que notícia boa, né? A prevalência do bem, e é para lá o nosso caminho. Mas como eu sempre falo, depende que nós façamos a nossa parte. A quarta categoria dos mundos, os mundos felizes, caracterizados pela inexistência do mal, e habitados por espíritos superiores que já alcançaram aquela relativa perfeição. Como eles ainda estão longe de nós e fora da nossa compreensão, nós não conseguimos ainda delinear como que vive. Nós fazemos uma ideia assim muito deficiente de como é a vida nesse mundo feliz, né? Então está longe da gente chegar a essa compreensão total. Mas em degrau, nós vamos compreendendo. Como dizia Kardec, né? Indo e voltando, nascendo, morrendo, renascendo, progredindo sempre. Quanto mais nós temos essas oportunidades, nós vamos entendendo melhor, a nossa mente vai sendo clareada, vai se abrindo, né? E a quinta categoria dos mundos são os mundos celestes ou divinos. Morada de espíritos depurados, onde o bem reina inteiramente. Não se fala em mal, não existe o mal, não se pensa no mal, né? Quando chegaremos a um desses mundos depende de nós,
Depende de cada um de nós, por isso nós temos o nosso livre arbítrio, né? A duração dessa viagem, lá do mundo primitivo até esse mundo celeste ou divino, a escolha é nossa. Eu posso levar X ou Y tempo, não é? Não há necessidade de afobação, não precisamos querer fazer tudo às pressas, não é? Nós temos que sedimentar todo o nosso conhecimento, todas as nossas conquistas, né? Temos a eternidade à nossa frente. E para consolo de cada um de nós, é bom lembrar que ninguém vira um Francisco de Assis, uma Teresa de Calcutá, uma Santa Clara, um Gandhi ou um Chico Xavier da noite para o dia. Exige muito esforço, exige muita perseverança. Todos esses espíritos que nós classificamos como espíritos nobres, né, benfeitores da humanidade, deixaram exemplos maravilhosos. Todos esses espíritos começaram também simples e ignorantes, como eu, como você, como todos nós, né? Quantas idas e vindas eles realizaram? Eles erraram e acertaram ao longo de cada uma delas. Foram e voltaram, não sabemos quantas vezes, até que chegaram a essa perfeição relativa, não é? Mas não receberam nenhum tipo de vantagem, não receberam nenhum tipo de benefício. Foi tudo mérito próprio, conquista após conquista. Então nós lembramos de outra frase do querido Mestre Jesus, quando ele disse, né? Na verdade te digo que não pode ver o reino de Deus senão aquele que não nascer de novo. E qual o sentido dessas palavras de Jesus? Por que Jesus teria dito essa frase? É muito, naquele tempo, ela foi uma frase considerada enigmática, né? É muito difícil de entender. Nascer de novo, como? Mas se pararmos por alguns instantes para pensar nos acontecimentos que marcaram a história da humanidade, principalmente nesses últimos tempos, esse tumulto todo, não é? Possivelmente nós vamos chegar a conclusões não muito boas, se nós não procurarmos analisar bem e profundamente os fatos acontecidos ou apresentados. Isso acontecerá principalmente com aqueles que ainda não conhecem os ensinamentos da doutrina espírita, podem entender de uma forma totalmente negativa. Essas pessoas que não entendem, que não compreendem, que não têm contato com a doutrina espírita, vão acreditar que a humanidade está toda piorando, né? Cada vez pior, cada vez regredindo. Então, estes que não têm esse conhecimento espírita, ao compararem a humanidade de 2.000 anos atrás com a humanidade de hoje, vão pensar sempre pelo lado negativo. É tudo pior, não é? O mundo passa por uma crise de enormes proporções. São guerras, atentados, crimes, corrupção, fome, miséria. O mundo está uma bagunça. É o resultado a que chegarão em suas observações, essas pessoas que não têm contato com a doutrina espírita, né? O que pensar então perante esse inusitado quadro atual que nos é apresentado? Ninguém esperava vivenciar uma época assim, né? Então, o que pensar perante o inusitado quadro atual vivido pela humanidade, onde valores são drasticamente substituídos, sistemas todos são abalados, verdades que nós considerávamos são tornadas obsoletas. Estamos mergulhados no caos? Caminharemos para um final apocalíptico? Para onde caminha a humanidade? E reparem, né, que antes nós dissemos que aquele que não conhece ou não teve contato com os ensinamentos trazidos pela doutrina espírita, ele vai chegar a conclusões negativas e possivelmente responderá que a humanidade está caminhando para trás, tá? Então perguntamos: será possível tal fato, nós regredirmos, caminharmos para trás? E um dos mais intrigantes e um dos mais apaixonantes problemas que a inteligência humana procura desvendar é a evolução do ser. Então, nós vamos ver se estamos evoluindo ou estamos regredindo.
saber de onde viemos e para onde caminhamos. E quem nos explica isso da melhor maneira possível? A doutrina espírita. Tempos atrás, um filme encantava o mundo. Nós vamos dar um exemplo, né? 2001, Uma Odisseia no Espaço. Acho que todo mundo lembra, todo mundo assistiu ou ouviu falar desse filme, né? Então, nessa ousadíssima concepção do cineasta Stanley Kubrick, o enredo gira em torno de uma viagem interplanetária de longo alcance a bordo de um engenho bem sofisticado. Então, nela, a relatividade das noções comuns de tempo e de espaço, elas são reproduzidas e comparadas de maneira bem clara através de bem elaborados efeitos especiais. Então, vale lembrar aqui o início do filme. O homem pré-histórico lutando contra aquela natureza agreste, os animais bravios e os próprios semelhantes disputam espaço para as fontes de suprimento, cada um tirando o melhor para si, né? O egoísmo total. Uma cena de impacto apresenta uma batalha feroz entre grupos adversários. E no auge do combate, até então travado só com os recursos do próprio corpo, porque eles não tinham armas, né? Um daqueles guerreiros, ele mira o esqueleto de um animal morto, abatido, né? Contempla por alguns instantes aqueles grandes ossos e, meio indeciso ainda, ele toma de uma resistente tíbia, que é um osso grande, e parte para o ataque, né? Então, com essa vantagem extra, ele já tinha uma arma, a luta é logo decidida a favor do grupo, pondo os inimigos a correr. Na euforia daquela comemoração, o que tiver aquela ideia de pegar aquele osso para usar como ferramenta, né? Ele emite lá um grito surpreendente e lança para o alto essa arma que lhe fora providencial, ajudou muitíssimo, né? E daí segue-se aquela cena emocionante em câmera lenta, o osso subindo, subindo, rodopiando e transforma-se numa nave espacial a singrar lá os céus. Então, dessa forma inteligente, o cineasta, ele sintetiza a epopeia da evolução humana, desde o momento em que pela primeira vez ele se valeu de uma ferramenta. Ele teve aquele insight, aquela ideia, pegou aquele osso, usou como uma ferramenta, como uma arma, não é? E daí, até hoje, nós continuamos criando essas ferramentas, criando naves para explorarmos esse espaço. Porque nós precisamos de conhecimento, nós estamos interessados sim em querer saber o que será, o que eu posso fazer, né? Até onde nós vamos chegar. E os dicionários do mundo definem evolução de maneira geral como sendo progresso, mudança de uma posição inferior para uma posição superior ou melhor, né? E também não esquecendo que para a doutrina espírita, a evolução não é uma coisa tão simplista, a mudança do pior para o melhor, né? Uma definição do dicionário. Não, para a doutrina espírita, evolução ela não é assim tão simplista. Ela não se limita só aos aspectos materiais, mas ela envolve não só no âmbito material, mas tem outros aspectos envolvidos nessa evolução. Para o Espiritismo, a evolução ela também não é apenas individual, mas é do grupo de pessoas encarnadas, desencarnadas. Olha como nós temos que pensar no coletivo. Não adianta eu evoluir, eu melhorar, se o outro ou os outros não acompanharem, né? Como também não adianta os outros melhorarem se eu estiver estagnado. A evolução envolve todo mundo, tem que ser uma coletividade, tanto da coletividade encarnada, como da coletividade desencarnada, um ajudando o outro, porque hoje nós estamos aqui, amanhã estaremos lá, e vice-versa, né? A evolução, então, é uma lei natural, é uma lei da vida divina, e todos, absolutamente todos os seres da criação estão sujeitos a ela. Ninguém foge a essa lei da evolução, né? Todos estamos sujeitos a ela, porque é uma lei divina. E então, independente dos estudos científicos, comparando-se aqueles períodos anteriores da vida no planeta Terra com
os momentos que nós vivemos hoje, nós podemos, sem sombra de dúvida, atestar o quadro de melhoramento, de progresso, de evolução pelo qual nós passamos. Então, nós dissemos lá atrás, né, que quem não tem contato, quem não estuda, quem não conhece a doutrina espírita, pode achar que nós estamos regredindo, que a Terra está piorando, compararmos com o tempo lá de trás, né? Nossa, tudo vai indo para trás. Não, nós que conhecemos a doutrina espírita, nós podemos atestar, sim, sem sombra de dúvida, que esse melhoramento está se fazendo. Nós estamos passando por turbulências justamente para que essa melhora se efetue, se concretize, né? Olha como nós melhoramos, gente. Nós descobrimos o fogo, a roda, o papel, a escrita, a agricultura. Antes nós morávamos em cavernas. Hoje nós moramos em casas mais sólidas, mais confortáveis, né? Olha a diferença. Antigamente andávamos em carroças. Hoje nós temos jatos supersônicos para transpormos distâncias em tempos bem menores. A medicina avança a cada dia que passa, nós percebemos isso. É um estudo constante para a melhora da nossa saúde, né? Isso sem falarmos da informática, que a cada minuto descobre novos meios de se superar, né? A tecnologia e a informática, nós vivemos um mundo totalmente, praticamente totalmente digital, nós fazemos tudo sem sair da nossa casa hoje. Então, nós estamos vivendo nesse novo milênio momentos de turbulência, sim, que aparentemente contraria a tese da evolução. Alguns podem pensar que estamos regredindo e não evoluindo, né? Então, aparentemente, esses momentos de turbulência contestam essa tese da evolução, né? Nossa e, consequentemente, de toda a humanidade. Tem-se a impressão de que ela caminha para o fim, para o caos, mas felizmente é só uma impressão. O fato é que a nossa casa planetária passa por uma reforma. Olha que maravilha, vamos entender isso, né? A nossa casa planetária passa por uma reforma para se adequar aos avanços conquistados ao longo de todos esses milênios. E como acontece quando a reforma da casa se processa com os moradores dentro, e acho que alguém, a maior parte das pessoas já teve essa experiência, né? Fazer uma reforma da casa, morando nela, né? Quando essa reforma se processa com os moradores dentro, o desconforto é geral, né? Todos sofrem, todos. Paredes são derrubadas, móveis mudam de lugar, há entulho, há poeira, nós não achamos as coisas, né? Mas todos os moradores estão contentes, apesar daquela confusão, daquele transtorno da reforma, tá? Por quê? Esses moradores, eles sabem, eles têm consciência de que aquela moradia vai ficar muito mais funcional após a reforma. Ela vai melhorar. Então, eles conhecem aquele projeto. Eles sabem que está derrubando, está empoeirando, eu não acho as minhas coisas, mas o amanhã vai melhorar, vai ficar tudo mais arejado, mais organizado, tá? Então, o morador, conhecendo o projeto, ele se sacrifica porque ele sabe que o fim é totalmente útil, né? Agradável. Então, cabe aos que convivem com a reforma, que conhecem o projeto, informar aos que não conhecem, para que aquela imagem negativa, um pouco distorcida da realidade, aquela imagem pessimista, sabe? Se desfaça, dando lugar a uma imagem positiva que gere tranquilidade e paz a todos. Então, olha que interessante, gente. Cabe aos que conhecem o projeto informar aos demais. E nós, espíritas, nós somos esses que conhecemos o projeto, né? A nossa casa, a nossa terra está em reforma, mas nós conhecemos o projeto. Está difícil. Passamos por momentos turbulentos, paredes estão sendo derrubadas, o entulho cai, mas é para uma finalidade útil. Depois, quando essa reforma estiver finalizada, a nossa casa vai estar mais segura, mais arejada, né? Muito mais confortável, com uma sensação de bem-estar enorme. Então, nós conhecemos esse projeto, nós temos que informar
aos que não conhecem, para que essa imagem negativa seja anulada, tá? E levemos essa positividade, essa tranquilidade para todos, tá? A reforma que está se processando, ela nos submete a testes muito difíceis, não é? Mas é preciso que a gente se que nós nos conscientizemos de que Deus é o nosso Pai. Ele não nos dá provas maiores do que as nossas forças. Então, todos esses testes, tudo esses fatos que nós temos que aguentar, entre aspas, tá? É para um benefício maior. E vamos crer, Deus não nos dá não nos dá uma carga maior do que as nossas forças. Tudo que nos chega é perfeitamente suportável, nós temos condições de suportar, né? E essas provas faz com que a gente evolua, com certeza. O progresso, essa evolução, é uma das leis da natureza. Todos os seres da criação, animados e inanimados, estão submetidos a ela, a essa lei do progresso, né? Pela bondade de Deus, que deseja que tudo se engrandeça e prospere. Deus não quer ninguém estagnado, nada estagnado. Que tudo cresça, que tudo prospere, que tudo melhore, né? A própria destruição, que é uma lei também, né? A própria destruição que parece para os homens o fim das coisas, não é? Tá acabando, tá sendo destruído, né? Não, não é, tem nada disso. Essa própria destruição é um meio de elevar essas coisas através da transformação. Não é destruição, é transformação. Elas são destruídas, né? Nós entendemos como destruição, não, mas é uma transformação para um estado mais perfeito, para um estado melhor, pois tudo morre para renascer. Nada volta para o nada, né? Se nada não existe. Então, o que nós chamamos de destruição, na realidade, é uma transformação. E ao mesmo tempo que os seres vivos, eles progridem moralmente, os mundos que esses seres habitam progridem materialmente. Assim marcham paralelamente, passo a passo, né? O progresso do homem, o progresso dos animais, que são seus auxiliares, o progresso dos vegetais, o das formas da habitação, porque nada fica estacionário na natureza. Nós vamos mudando, o homem, que é o ser inteligente da criação, vai mudando e ele puxa tudo com ele, não é? Tudo muda. As plantas mudam, vegetais, até as formas de habitação, tudo vai mudando para melhor. E a Terra, seguindo essa lei, já esteve material e moralmente num estado inferior ao de hoje, sim. Hoje nós estamos melhores. Nós temos que entender isso e propagar essa verdade através dos ensinamentos da doutrina espírita. Essa evolução, ela está se fazendo, sim, né? Então a Terra esteve, tanto material quanto moralmente, num estado inferior ao que se encontra hoje. E atingirá também nesses dois aspectos, material e moral, um estágio mais avançado. É o que nós queremos e o que nós temos que trabalhar para isso, né? Ela, a Terra, chegou a um de seus períodos de transformação e vai passar de mundo expiatório a mundo regenerador. Notícia excelente, não é? Então, os homens encontrarão nela a felicidade, encontrarão na Terra a felicidade, ela já estará num grau melhor, mais depurada, né? Porque a lei de Deus a governará. Então, nós estivemos até aqui falando da primeira asa, falamos do progresso material e do progresso intelectual. Mas, embora lentamente, a segunda asa, que é o sentimento, que é o amor, o desenvolvimento moral, também tem apresentado considerável crescimento. Olha a evolução, não foi só material. Nós não melhoramos só fisicamente as nossas condições, a nossa condição de vida, de habitação, de saúde. Não. Nós apresentamos também considerável desenvolvimento no tocante ao sentimento. Nós tivemos grandes conquistas morais. Nós podemos dar alguns exemplos. Entre eles, nós podemos citar, olha, que a mulher, alguns séculos lá atrás, não tinha nenhuma espécie de direito, somente deveres, né? Hoje ela está se igualando ao homem. Os benefícios dessa conquista, dessa
paridade, dessa igualdade, nós já sentimos nos vários aspectos, nos vários setores, onde a mulher está tendo uma participação mais ativa, né, em todos os setores da nossa sociedade. Já nos aproximamos dessa convivência ideal, dividindo tarefas, né? Deveres também são legitimamente partilhados entre homem e mulher. O campo profissional também está se igualando, onde reconhece-se cada vez mais a capacidade feminina. Então, é um avanço. Se nós compararmos lá atrás, a mulher era totalmente discriminada, considerava-se que a mulher não podia nem pensar, não? Agora não, ela já tem a sua participação mais ativa em toda a sociedade. Outro exemplo: há quase 2 séculos passados, havia o fantasma da escravidão, onde os nossos irmãos negros eram tratados de uma maneira rude, de uma maneira desrespeitosa, podemos dizer até cruel. Hoje, quando nós falamos de escravidão, todos somos unânimes em reconhecer que foi um erro aquilo que aconteceu no passado. Nós não podemos submeter ninguém à nossa vontade, ao nosso mando, né? Nós somos seres independentes. O respeito é primordial, né? E quando Jesus, que é um profundo conhecedor da dinâmica da vida, pronunciou a frase: "Não pode ver o reino dos céus senão aquele que nascer de novo", que nós citamos um pouco mais atrás, ele estava enunciando uma das leis imutáveis, que é a lei da evolução, né, que a doutrina espírita estuda e defende. E sabia ele que somente por meio de uma outra lei eterna, a lei da reencarnação, pode o espírito depurar-se. Numa encarnação só nós não conseguimos. Então nós precisamos dessas reencarnações sucessivas para efetuarmos a nossa evolução, né? Aos poucos, mas constantemente, à procura dessa verdadeira felicidade. E muitas vezes nós pensamos que o progresso moral da humanidade não tem acontecido, mas também é só mais uma impressão. Então, teve as conquistas sociais e esse progresso moral que nós achamos que está regredindo. As pessoas que não conhecem a doutrina espírita, que não estudam a doutrina espírita, podem pensar assim: moralmente nós estamos desregrados, regredindo. Não, não, olha, esse progresso tem acontecido sim, tá? E nós podemos falar, por exemplo, da Declaração Universal dos Direitos Humanos, que ela prega liberdade, igualdade e fraternidade. É tudo o que a humanidade, tudo que nós precisamos, né? Ali, nessa Declaração Universal dos Direitos Humanos, estão instituídas as bases fundamentais das relações humanas, começando pelo respeito, né? Podemos afirmar que foi um grande passo para uma convivência melhor entre todos os povos, entre todos os homens. É um começo. Ele está sendo seguido a regra? Talvez não, mas pela insistência, pela propagação, todos vão acabar cedendo, porque reconhecerão que a fraternidade, a solidariedade, a liberdade é direito de todos nós, de cada um, né? Hoje em dia, então, todos estão aprendendo a lutar pelos seus direitos, e nós vemos isso, né, na mídia. Direto, né? Todos estamos aprendendo a lutar pelos direitos. A mulher, o negro, o deficiente físico, o preso, o consumidor, os animais, enfim, melhor que isso, né? Os direitos estão sendo cada vez mais respeitados. Antigamente havia isso? Não é? Havia aquela força daquele poder econômico, não é, que mandava, desmandava. Hoje não, hoje esses direitos estão sendo mais respeitados, porque cada um vai tendo consciência do seu direito e que seu direito vai até onde começa o do outro, e assim nós vamos aprendendo, né? Então essa evolução, ela pode ser notada nos mais variados setores da humanidade. E quando essa evolução acontece, tem um outro fato bastante curioso que ocorre praticamente junto, né? Transformando velhos hábitos, velhas manias em hábitos mais sadios e mais seguros. E nós estamos falando da revolução, das revoluções que existiram para que essa evolução se efetivasse.
Nós tivemos então a Revolução Industrial, que trouxe um benefício enorme, a Revolução Agrícola, outro benefício grande, a revolução nas relações entre os povos, no campo do direito, no campo da justiça, a revolução educacional, tudo para melhorar, não é? Então nós estamos sim caminhando para melhora. E nós mencionamos há pouco que aquele que não conhecia os ensinamentos da doutrina espírita poderia então chegar a conclusões negativas, né? E dissemos isso porque o espírita, ou aquele que estuda mesmo, não aquele que simplesmente lê, não é? Aquele que estuda as obras básicas, por exemplo, ele sabe que a doutrina espírita tem a sua estrutura de estudos, tem na sua estrutura de estudos alguns princípios considerados básicos. E entre esses princípios está a evolução do espírito. Nós somos criados para melhorarmos, para crescermos, para evoluirmos, não é? A doutrina espírita nos diz que os males variados que nos afligem são decorrentes de nossas imperfeições e de nossas mazelas, nós que criamos esses males, essas aflições. E que para superá-los é preciso alargar os horizontes do nosso entendimento. Temos que estudar, tentar compreender cada vez mais, né? Definindo por que estamos usando um escafandro de carne, esse corpo ainda pesado. Porque estamos mergulhados na matéria densa. Nós temos que entender isso. Se estou usando esse escafandro de carne, essa matéria mais densa, tendo matérias mais sutilizadas, é porque ainda eu estou cometendo deslizes, eu estou cometendo erros que fazem com que eu esteja preso a esse tipo de mundo, a esse tipo de matéria. À medida que eu for me desligando, o meu corpo será mais sutil, melhor, né? Então, consideremos nesse aprendizado algo muito fundamental. O nascer da humanidade para as glórias da criação poderá levar milênios, não é? Deus não tem pressa, né? Nós que deveríamos ter pressa de chegar a um patamar melhor, né? Então, o nascer da humanidade para as glórias da criação poderá levar milênios. Com a promoção do nosso planeta na sociedade e dos mundos. Está ocorrendo, mas de uma maneira que nós achamos, queríamos que fosse mais rápido, né? Para que se tornasse um planeta melhor, mais rápido. Mas nós temos que estar melhor para que esse planeta seja melhor, né? Retirar então a evolução dos princípios básicos da doutrina espírita é descaracterizá-la, fazendo com que ela perca um de seus aspectos fundamentais. Esse aspecto progressista, somos criados para o progresso, para evoluir, para crescer, sempre para frente, não é nada de ficar estacionado e muito menos retroagir, né? Por isso que a doutrina espírita estuda o homem no antes, no durante e no depois, para termos base. O que que eu vou fazer daqui para frente? Eu preciso saber o que que eu fui lá atrás, não é? Então, estuda o homem no antes, no durante e no depois. Bem-aventurados os mansos, porque herdarão a terra. Então, nós podemos dizer que, na visão do nosso mestre, os mansos são aqueles que já são mais espiritualizados, e esses permanecerão habitando o planeta quando ele estiver já na condição de mundo de regeneração. E se nós quisermos habitar esse mundo de regeneração, nós temos que ter como exemplo esses mansos que Jesus cita, não é? Esse manso, que significa? São as pessoas que vivem de acordo com a vontade do Pai, com a vontade de Deus. Os mansos são aqueles capazes de amar o próximo como a si mesmo, né? É o que todo mundo quer, né? Ser amado, né? Então, os mansos são aqueles capazes de amar ao próximo como a si mesmo. Fazer ao outro tudo o que gostaria que o outro lhe fizesse, né? Lhe fosse feito. Essa é a expressão máxima da caridade. Ela resume todos os deveres do homem para com o próximo. Fazer para o outro o que desejaria que o outro lhe fizesse. Só coisas boas. Assim, então, concluindo, quando a Terra for um mundo de regeneração, e ela está próximo disso, nós achamos que o caminho é longo, mas não, ela está próximo disso. Nós vemos muito essa
esse tumulto, essas catástrofes, esses elementos que nós chamamos de agressivos, mas eles são altamente positivos para nos acordar, tá? Para nos acordar e para que nos direcionemos para esse mundo melhor, para que melhoremos, para que esse mundo chegue de uma maneira mais rápida. Então, quando a Terra for um mundo de regeneração, não teremos mais o egoísmo, não teremos mais o orgulho, a vaidade. E então poderemos conviver num clima de paz, de justiça. Olha que coisa boa, conviver não é viver, conviver, não é estar com o outro, agindo da mesma forma. Conviver num clima de paz, de justiça e de verdadeira fraternidade. E haverá somente união, concórdia e mútua benevolência. E estaremos então aptos a vivermos no reino de Deus. Que assim seja. Obrigada pela atenção de vocês, um grande abraço e até a próxima.